galera, beleza? Como é que você tá? Seguinte, seja muito bem-vindo para mais um vídeo de PES 2021 Mobile e hoje é sobre a última janela de transferências. Sim, hoje é o confronto de dois times top. Dois times que recebeu, cara, um reforço de peso. Manchester United recebeu Cristiano Ronaldo, um ídolo voltando para casa. E no outro time, PSG, que é o time que a gente vai representar, temos Lionel Messi, simplesmente o ET no PSG, isso mesmo. Então vem comigo porque vamos jogar com o PSG e vamos enfrentar o clube do Manchester United com Cristiano Ronaldo. Então vem comigo porque hoje o confronto vai ser pesadão, cara. Então vem comigo. Antes de tudo, não esquece, assistiu o vídeo, gostou, quer acompanhar mais vídeos como esse? Deixa aquele like monstro, inscreva-se no canal e seja muito bem-vindo. Ah, e não esquece de seguir lá no Instagram, @carvalhoplay, beleza? Vem comigo em gestão do time e esse é nosso time. Sim, cara, Lionel Messi, Kylian Mbappé, Neymar e a gente tem aqui o banco. É, o banco tá meio desfalcado, cara. Mas é isso, a gente tem aqui, ó, dois jogadores... bola branca, porque, cara, não tinha jogador pra colocar ali, beleza? Agora a gente vai enfrentar o time do Manchester United. Esse é o time do Manchester. E, cara, posso falar? Tá forte, filho. Tá muito forte. E antes da gente ir pra partida, mandar um salve pro César Augusto. É um inscrito que tá me ajudando a gravar esse vídeo. Então, um salve pra você. Muito obrigado por me ajudar a fazer esse vídeo. Então, tamo junto, garoto. Vamos para a partida e ver se a gente consegue vencer o Manchester United, que está muito forte, cara. Atualizando os dados, vamos enfrentar Manchester United. E o cara tem uma força absurda, filho. É, o moleque é bom. Então, é isso. A gente veio como? Sem zagueiro e sem lateral. Tá como? Belezinha. Ataque a gente tem. Defesa, nem tanto. Seguinte, vou colocar o Marquinhos de zagueiro e a gente puxa... Opa, melhorou um pouco. Melhorou um pouco, garoto. É isso. Vamos ver aqui. O time a gente já conhece. Time do Manchester United. Cara, que absurdo. E esse é o negócio, cara. Só bora. Mano, é aqui Cristiano Ronaldo vezes Lionel Messi. Opa, passou aqui, ó. Arnaldo. Arnaldo. Opa. Neymar assim? Não, goleiro! Como assim, cara? O goleiro pegou, cara. É brincadeira. Mas é isso. Chegou a primeira vez. Ah, bati muito fechado. Nossa. Não costumo bater com um canhoto. E deu nisso. A gente já, ó. Ele não conseguiu colocar lá na frente. Ele até puxou o contra-ataque pra pegar lá na frente. Só que como ele não conseguiu dar o passe bem feitinho, então a gente... ficou de boa, beleza? É isso, impedido. Ah, cara, eu vou colocar lá na frente. Eu não quero perder essa bola aqui, igual eu fiz em outros jogos, não. Nossa, meu amigo. E aí, Verratti? Verratti, Verratti. E aí, Verratti? Ô, Verratti. Olha o nosso lateral, onde que ele tá. Mano, ele tá cansado e ele tá subindo, filho. Ele não colocou de CA. Beleza. Kylian Mbappé. Tá aqui, ó. Neymarzinho. Verratti. Aqui, ó. Neymar. Gol. É isso. Foguete. Canhota. 1-0. Bora. Meu amigo. Cara, canhotinho. Foi canhota ou foi destra? Isso eu não sei. Mas eu sei que entrou. E se entrou, tá dentro. Já beleza? Aqui, ó. Hakim. Mbappé. Nossa, Hakim. Que isso, cara? Que isso, meu chapa? Pogba. Que isso, Hakim? Ô, tu tá brincando, né, filho? Ah, tá aqui, ó. Ah, não, cara. Meu Cristiano Ronaldo que tá na ponta, não. É o Sancho. Belezinha. Agora ferrou. Agora ferrou. Tá aí. 1-1. Olha só, outra esse sequência é de erro, será? Tomou, meu amigo, olha esse passe, que ridículo. Foi lá e fez o dele. Ronaldo procurou. Ó, pega a Rashford. Vai, goleirão. Passe. Beleza, goleirão, é isso. Aqui. Messi. Bora, Messi. Bora, Messizinho. Bora, Messizinho.
Ah, cara, ô, tá brincando com esse espaço, né, fim? Danilo Pereira. Ah, outro passe impedido, fim. Beleza. Acabou o primeiro tempo, simplesmente 1-1. Cara, confronto legal, filho. Vamos pra cima. Chutão pra frente. Beleza? Ih, rapaz, a bola chegou. Kylian Mbappé? É, Kylian Mbappé perdeu tempo ali, cara. Perdeu muito tempo. Recebeu em boa posição. Agora, beleza? Bom, foi bom. Aqui, ó. Neymarzinho. Ah, quis dar só um toquezinho, cara. Não quis tirar muito e acabei errando o gol. Ah, perdi tempo aqui, ó. Com o lateral, cara. Aí sim, bora. Quase que eu entrego, fim. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Agora é com o Neymar. Mbappé. Bola enfiada pelo meio da aqui, defesa. Ó. Neymar. Tive que chutar de longe, cara. Travou muito na hora do chute. Frente, tá aqui, ó. Pelos lados, vou mostrar essa legal, jogada. Mas perderam mais um gol, né, Milton? Aqui, ó. Colocar. Não era aqui também, não. Mano, não era aqui, filho. Os passes tá saindo muito sem querer. Sem querer, não. Na direção errada. Lançamento pra frente. Tentou o passe. Tava bem ali. Tomou a bola. Muita chance de gol. Aqui, ó. Kylian Mbappé. Kylian Mbappé. Mano, eu tô simplesmente não querendo fazer gol, né? Coloquei o Di Maria espetado lá no meio, filho. Então, vamos ver o que vai acontecer. Coloquei aqui, ó. Bola nossa. Opa, chegando mais perto do gol. E aí? Lateral? Nada. Lateral, nada. Acabou a primeira partida. 1-1. Gol de Neymar e foi do Sancho, foi pelo Manchester United? Acho que foi. Então, cara, a gente chutou. David De Gea conseguiu pegar. Mas ainda tem a segunda partida. Bora lá, confronto legal. Atualizando os dados, segunda partida e é agora. Será que vai ter um vencedor? Será que vai ter? Oh, o time veio melhor, cara. O time veio melhor. Kylian Mbappé, Messi, Neymar veio pra jogo. O time do nosso adversário tá aí. É o mesmo time com o Sancho. É agora, filho. É agora. Marquinhos, que agora o Marquinhos tá de volante, filho. Será que vai piorar ou vai melhorar? Temos Kimpembe lá atrás. Marquinhos de volante. Coloquei ali, quase que dava certo. Verratti. Cara, eu só vou marcar padrão, filho. Não vou ficar querendo criar jogadas, mirabolante. Mas é isso. Aqui, ó. Vai. Ah, Mbappé. Qual é, cara? Velocidade 99 tá como? Sem muito. Meu amigo. Bora aqui, ó. Beleza? Messi. Ainaldo. Tô falando. O negócio tá como? Sérgio Ramos. Já sabe, né, Sérgio Ramos? Dá no meio dele, cara. Dá no meio dele. Dá no meio. Não pode deixar se criar, não, filho. Beleza. Tá aqui, ó. Opa. Verratti. Messi. Que isso, cara? O que a gente tá fazendo aqui, ó? O que a gente tá fazendo com tanto toque? Mano, time de destaque, filho. Você amarra pra poder fazer alguma coisa. Verratti. Messi. Bora. Impedido? Varane chegou na hora pra cortar, cara. Quase que consegue. Beleza? Vamos. Meu amigo. Que isso, cara? Que isso? Marquinhos. Messi. Verratti. Faltam 15 Beleza. Minutos para o intervalo. Aqui, ó. Neymarzinho. Medida de bola para frente. Bora. Aqui, ó. Mbappé. Nossa, cara, esse Varane foi o Varane ou foi o Maguire? Foi o Maguire, né? Ô, carinha chato, filho. Na moral. Pogba. Zaga do moleque tá. Opa. Cortou a bola. Neymar. Beleza. Tá aqui, ó. Coloca aqui pra Messi. Messi. Opa, Ainaldo. Vai meter pro gol. Aqui, ó. Não! Mano, eu tô fazendo opções muito burra, velho. Na moral. Ronaldo. Opções muito nada a ver.
Não era pra gente dar toque, a gente vai lá e dá o toque. Beleza, goleirão. Vai lá. Bora. Vai. Mano, que isso? Tira daqui. Vai acabar? Eu não entendi nada. A gente não sofreu, então tá suave. Novidade? Zero. Novidade? Alguma? Nenhuma. Beleza. Nossa, cara. Cristiano Ronaldo. Como, que eu errei esse passe, mano? Nossa. Beleza. Aqui, ó, Messi. Está aberto o placar. Bora, que limpa pé. Toca. Não, cara, David De Gea de novo, mano. Que maluco chato, fi. Beleza. Tá aqui, ó. Neymar. Opa. O cara simplesmente conseguiu. Ó, oh, ainda vai mandar pro gol. Conseguiu, cara. 2-0. Bora. Beleza. É isso. Estamos agora tá aqui, calma, relaxa. Marquinhos. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais. Ah, impedido, sabe? Beleza, garotinho. Não, para de errar passe, cara. Ô, oh, tá brincando, filho. De frente, mano. Ô, oh, um toque para frente, cara. Não consegue acertar. Chega para fazer o corte. Wijnaldum. Tá aqui, ó. Agora é com Neymar. Vai. Ah, não. Aqui, ó. Vai, Mbappé. Essa aqui a gente perdeu. Se cruzar é gol. Beleza? Donnarumma. É isso. Coloca na frente. E essa daqui que o time veio melhor, a gente conseguiu perder de 2-0. Tá, beleza. É isso. 2-0. E o time do PSG não conseguiu segurar o do Manchester United. É isso. Cristiano Ronaldo marcou algum gol? Marcou, né? Aquele gol que a gente falhou na hora de dar o passe. Mas é isso. Vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Fala nos comentários o que você achou. E mais uma vez, um salve pro César Augusto, que foi um inscrito que me ajudou a gravar esse vídeo. Tamo junto. Vou ficando por aqui. É isso. Valeu. Fui!